Cunha, meu compadre Rocinho. Rapaz, no dia de São João, a gente lembra de muitas coisas, né? Um arraiá, uma fogueira, né? Um balão que não pode soltar. Mas também quentão, pamonha, canjica, milho verde, muitas coisas boas. Mas se não tiver a música de forró, não é São João. Por isso que eu vou pra rua hoje pra saber das pessoas o que é que elas lembram, qual é a música que elas lembram, que vem na mente delas. Eu, quando falo em São João, a primeira música que eu lembro é da minha infância. Eita! Quem não conhece Severina Chique Chique, que botou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Pagamela, passa o dia na esquina fazendo a cena pra ela. Petá de olho é na boutique dela. Petá de olho é na boutique dela. Petá de olho é na boutique dela. É a boutique de Pedro. No dia de São João, para uma pernambucana assim, que mora no Espírito Santo há muitos anos, qual é a primeira coisa que vem à cabeça? Fogueira. Fogueira, milho assado. Pamonha, canjica, lá. E o marido capixaba, lembra de quê? Ah, lembra disso tudo que ela faz lá, né? Você faz tudo isso pra família, né? Faz xerém. Os amigos, tudo isso. Cuscuz, faz. Que bacana. Agora, uma música que você lembra. Asa Branca, né? Que é muito triste, muito linda. Então vamos cantar um pouquinho, vai lá. Nós dois, né? Quando olhei pra terra... Ardendo. Igual fogueira de São João. Eu perguntei a Deus do céu, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, por que tamanha judiação? Viva Luiz Gonzaga! Viva São João! Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, ioiô. Io. Mas eu mereci, mas eu não sei a letra. Dia de São João, a gente dança forró, né? Verdade. Tem arraiá. Tem arraiá. Tem fogueira. O que é que você lembra mais de São João? Da cachaçinha, que é bom também. Quentão. Né? Do quentão. Né? Tem muita coisa verde. Boa, milho verde, a pamonha. Muitas coisas boas, é né? Verdade. São João, né? Dia de São João é bom demais, né? É verdade. Agora, uma música de São João que você lembra? Eu só quero um amor que alegre o meu sofrer. Um xodó pra mim é de um jeito assim que alegre o meu viver. Olha pro céu, meu amor, veja como ele está lindo. Olha pra aquele balão cheio de cor que lá no céu vem surgindo. Ai, chefe, meu Deus! Eita, São João, bom danado!